É, tava chegando coisa ali, eu tive que tirar, bater na porta, sair de ré aqui pra ir até a porta. Gente, se puder continuar colaborando aí para alimento, hoje vai vir uma pessoa que eu acho trazer alguns donativos de alimento. Mas ontem à noite eu tive que correr aí e pedir ajuda para as pessoas para poder comprar um lanche para janta. Quem não quiser entrar em contato, ali tem o e-mail. E tem o WhatsApp também aí na descrição do vídeo. Também tem o Telegram lá. Tem o Facebook, tem o Instagram. Tá? Que às vezes a pessoa que entra em contato, ó, tem uma coisa aí pra te mandar aí. Preciso ter o um endereço, daí eu tento falar, ver. Às vezes o e-mail passa e eu não consigo ver. Apesar de eu estar sempre confiando. Acabei de olhar aqui antes de começar a gravação, inclusive. Ah, então o frio é isso aí. O frio volta com força. Volta sem nem ter ido embora, é fogo, né? Aqui onde eu moro tá chovendo. Uma chuva contínua, fraca, mas contínua. Que molha bem e o frio ajuda bastante. E o frio vai perdurar aí, vai para Santa Catarina também, Paraná, São Paulo, principalmente a região sul de São Paulo. Aqui entra no final de semana com bastante frio aqui. Deixa eu ver, eu tô vendo a data de sábado aqui, onde lá para as bandas de Caxias do Sul promete fazer 7 graus, Criciúma 15, Florianópolis apresenta 15 graus. Joinville 18. Tá Deu tudo nas bem, contas consegui. ficar aqui. Pera aí. Deixa eu ver aqui. São Paulo mostra ali 21 graus. Mas essas temperaturas são aproximadas, tá? Máxima. Isso lá na segunda-feira, dia 15. Prognóstico. Deixa eu ver aqui o que mais, um pouco mais acima. Rio de Janeiro, 27 graus. Eu não mostrei o gizmo, porque o gizmo é gordo e pesado. Você pega ele, às vezes até machuca. Se pegar com uma mão só. Mas se puder colaborar aí, a gente às vezes precisa comprar comida para os gatos também, remédio. Esse aqui é meu anticoagulante, eu tomo ele. Tem que tomar todo dia. Que eu tenho, foi, pelo menos parece que tem uma trombose no, na cabeça e uma no pulmão, se eu não me engano. É que quando eu tava no hospital, eu ficava só ouvia as coisas, mas quem pegava as informações era meu filho e minha esposa. Ó. O nome do remédio, esse aqui é meleato de desclorfeniramina. Mas ainda tem bastante aqui. Pelo menos pra esse mês dá. Tem um remédio ali que eu não lembro qual que uma amiga até me deu, que ela tinha, que era R$ 400. Eu não lembro o nome. O remédio era caríssimo. Não tem como comprar um remédio desse. E ainda a gente está aqui fazendo aí a campanhazinha para comprar mais alguns equipamentos. Se conseguir ajudar aí, é para alimento e equipamento, que reestruturando o canal. O meu celular, ele depois da enchente e tal, ele não funcionou mais o microfone, tá? Ele não consigo falar nele. Eu não consigo gravar nada com ele. Ele é bom, funciona tudo. Só que não funciona o microfone. Se eu falar, precisar falar com alguém, não vai. Então gravar vídeo não sai voz. Por isso a gente comprou aí uma câmerazinha GoPro, que daí ela grava áudio. Porque em vez de comprar um celular novo, que é caro os celulares, né? O celular é bom, ganhei aqui no canal. Celular um X Pro. Cyber X Pro. É um Huawei. É chinês. Huawei. Não sei se dá pra ver. Então hoje é dia 10, tem um calendário atrás de mim. Agora que eu vi. Minha esposa tá tentando redecorar o ambiente que foi todo alagado aqui, né? Aí botando as coisinhas dela que ela perdeu um monte. Ela tinha gavetas e mais gavetas de coisas decorativas. Tinha praticamente um armarinho. Para quem acompanhava os vídeos que ela fazia no canal dela lá, né? Deve saber que ela fazia. Antigamente ela fazia biscuit, né? Pintava quadro. E também teve época que ela fazia pantufa e kigurumi. Costurava aqui. Então ela tinha muitas coisinhas que ela juntou aí nesse tempo. Foi tudo por água abaixo. Gente, por favor, colabora aí, meu Pix tá na tela e também na descrição do vídeo. Qualquer valorzinho já vai ajudando a gente aqui. Qualquer valor, ah, eu não vou mandar porque é só R$ 1. Pode mandar R$ 1, R$ 2, R$ 3, R$ 5, não tem problema. Tudo é bem-vindo. Agradeço bastante.
É, tava chegando coisa ali, eu tive que tirar, bater na porta, sair de ré aqui pra ir até a porta. Gente, se puder continuar colaborando aí para alimento, hoje vai vir uma pessoa que eu acho trazer alguns donativos de alimento. Mas ontem à noite eu tive que correr aí e pedir ajuda para as pessoas para poder comprar um lanche para janta. Quem não quiser entrar em contato, ali tem o e-mail. E tem o WhatsApp também aí na descrição do vídeo. Também tem o Telegram lá. Tem o Facebook, tem o Instagram. Tá? Que às vezes a pessoa que entra em contato, ó, tem uma coisa aí pra te mandar aí. Preciso ter o um endereço. Daí eu tento falar, ver. Às vezes o e-mail passa e eu não consigo ver. Apesar de eu estar sempre confiando. Acabei de olhar aqui antes de começar a gravação, inclusive. Ah, então o frio é isso aí. O frio volta com força. Volta sem nem ter ido embora. É fogo, né? Aqui onde eu moro tá chovendo. Uma chuva contínua, fraca, mas contínua. Que molha bem e o frio ajuda bastante. E o frio vai perdurar aí, vai para Santa Catarina também, Paraná, São Paulo, principalmente a região sul de São Paulo. Aqui entra no final de semana com bastante frio aqui. Deixa eu ver, eu tô vendo a data de sábado aqui, onde lá para as bandas de Caxias do Sul promete fazer 7 graus, Criciúma 15, Florianópolis apresenta 15 graus. Joinville 18. Tá Deixa eu ver tudo nas bem, contas consegui. ficar aqui. Pera aí. Deixa eu ver aqui. São Paulo mostra ali 21 graus. Mas essas temperaturas são aproximadas, tá? Máxima. Isso lá na segunda-feira, dia 15. Prognóstico. Deixa eu ver aqui o que mais, um pouco mais acima. Rio de Janeiro, 27 graus. Eu não mostrei o gizmo porque o gizmo é gordo e pesado. Se eu pego ele, às vezes até machuca. Se pegar com uma mão só. Então, se puder colaborar aí, a gente às vezes precisa comprar comida para os gatos também, remédio. Esse aqui é meu anticoagulante. Eu tomo ele. Tem que tomar todo dia. Que eu tenho. Foi, pelo menos parece que tem uma trombose no, na cabeça e uma no pulmão, se eu não me engano. É que quando eu tava no hospital, eu ficava só ouvia as coisas, mas quem pegava as informações era meu filho e minha esposa. Ó. O nome do remédio, esse aqui é meleato de desclorfeniramina. Mas ainda tem bastante aqui. Pelo menos pra esse mês dá. Tem um remédio ali que eu não lembro qual que uma amiga até me deu, que ela tinha, que era R$ 400. Eu não lembro o nome. O remédio era caríssimo. Não tem como comprar um remédio desse. E ainda a gente está aqui fazendo aí a campanhazinha para comprar mais alguns equipamentos. Se conseguir ajudar aí, é para alimento e equipamento que reestruturando o canal. O meu celular, ele depois da enchente e tal, ele não funcionou mais o microfone, tá? Ele não consigo falar nele. Eu não consigo gravar nada com ele. Ele é bom, funciona tudo. Só que não funciona o microfone. Se eu falar, precisar falar com alguém, não vai. Então gravar vídeo não sai voz. Por isso a gente comprou aí uma câmerazinha GoPro, que daí ela grava áudio. Porque em vez de comprar um celular novo, que é caro os celulares, né? O celular é bom, ganhei aqui no canal. Celular um X Pro. Cyber X Pro. É um Huawei. É chinês. Huawei. Não sei se dá pra ver. Então hoje é dia 10, tem um calendário atrás de mim. Agora que eu vi. Minha esposa tá tentando redecorar o ambiente que foi todo alagado aqui, né? Aí botando as coisinhas dela que ela perdeu um monte. Ela tinha gavetas e mais gavetas de coisas decorativas. Tinha praticamente um armarinho. Para quem acompanhava os vídeos que ela fazia no canal dela lá, né? Deve saber que ela fazia. Antigamente ela fazia biscuit, né? Pintava quadro. E também teve época que ela fazia pantufa e kigurumi. Costurava aqui. Então ela tinha muitas coisinhas que ela juntou aí nesse tempo. Foi tudo por água abaixo. Gente, por favor, colabora aí, meu Pix tá na tela e também na descrição do vídeo. Qualquer valorzinho já vai ajudando a gente aqui. Qualquer valor, ah, eu não vou mandar porque é só R$ 1. Pode mandar R$ 1, R$ 2, R$ 3, R$ 5, não tem problema. Tudo é bem-vindo. Agradeço bastante.